Ferroada de enxame, tiroteio na favela. Clareou, clareou, e clareou na beira-mar. Clareou, clareou, clareou na beira-mar. Meu dinheiro tem cansada, vendo caro, tome lá. Não aceite abraço frouxo de nenhum tamanho. Tome cuidado com rica, a grama ajuda bem viva. E sabe as pedras do Itar. Clareou, clareou, clareou na beira-mar. Clareou, clareou, clareou na beira-mar. Eu tô chegando agora pra cuidar se alegrar. Eu tô chegando agora para o povo se alegrar. Eu vou fazer o seguinte. Eu trouxe 20 CDs. 10 do que eu canto com Zé Ramalho, e outros 10 que eu canto com Geraldo Azevedo, Caju e Castanha. Eu não sei porquê, eu nunca cantei pra ninguém desse jeito, nessa lateral assim. Vocês estão com medo de carro? É que não passa carro não. Se chega pra cá, pra o meio, quem vier pra cá pra o meio, no fim do show eu vou sortear e jogar os 10 CDs. Agora só se vier pra cá. Quem ficar de lado não vai ganhar. Aqui não passa carro, passa